Prefeitura de Goiânia, Secretaria de Educação e Inovação, no ar, o programa Goiânia Cidade Educadora, com atividades remotas para a rede municipal de ensino, através da Goiânia FM 89,7 e pelo Facebook, na página do canal 51. Olá, tudo bem com vocês? Eu sou Monique, médica veterinária aqui do nosso município, da Vigilância Ambiental. Hoje a gente vai falar sobre um tema que é importante e é indispensável para esse momento, tá? Então, olha só, a gente precisa, nesse momento, ficar atento a um mosquito. Um mosquito que muitas pessoas já conhecem, mas esquecem. De tempo em tempo, esse mosquito aparece e vem assustar a gente. Então, vamos lá, show mosquito. Quem é esse mosquito? E o que é que ele traz todo ano para a gente? Coisa boa não é, estou logo avisando, não é coisa boa, certo? Vamos ver o que é que ele traz. Além de dengue, zika e chikungunya, que vocês sabem o que é, todo mundo já ouviu falar, eu tenho certeza que todo mundo já ouviu falar, no mínimo, dessas três doenças. Dengue, vamos ver de novo, dengue, zika e chikungunya. Respondam para mim aí, por aí, onde vocês estão. Vocês já ouviram falar dessas três doenças? Elas têm coisas em comum, algumas questões em comum, essas três doenças. E quais são, o que é que elas têm em comum, que a gente precisa saber e entender um pouquinho mais delas três? Vamos ver. Olha só. Essas doenças, elas apresentam algumas semelhanças, como eu falei. E uma delas é que elas são causadas por vírus. São três vírus diferentes, olha só, são três vírus diferentes, mas são vírus. E a gente está andando por aí com um vírus também bem esquisito, né? Vocês sabem, o corona. Mas não é esse que eu estou falando, são três vírus diferentes. Um que dá a dengue, outro que dá a zika, né, que transmite o zika, e o outro vírus que transmite a chikungunya. Mas não é só isso que essas doenças têm em comum, elas têm outra questão em comum. Elas têm sintomas muito parecidos e acaba confundindo a gente. Vê só, a dengue dá uma dor de cabeça, dá uma febre, uma moleza no corpo, não é isso? E também dá, às vezes, umas pintinhas. Quem já teve vai saber do que eu estou falando, né? E vou dizer a vocês, são muitas pessoas que já tiveram. E ela dá uma dor atrás dos olhos. Não é verdade? Estou falando da dengue. A chikungunya, por sua vez, ela dá tudo isso que eu falei. Às vezes acontece uma dor nos olhos, não é comum, mas dá febre alta. Ela dá essas dores no corpo, como a dengue. Mas ela tem uma questão a mais. Ela dá uma dor nas articulações. Uma dor nos lugarzinhos onde a gente mexe os braços, onde a gente mexe a mão, nos tornozelos, no joelho. E a gente fica com muita dor. E o Zika vírus também dá febre, dor no corpo. E essas pintinhas que eu disse lá, ó, que acontece na dengue. Percebeu? Que as três são muito parecidas, mas tem umas coisinhas diferentes, tá bom? E aí eu vou dizer o principal. Essas três doenças, elas são causadas, elas são transmitidas, na verdade, são pelo mesmo vetor, pelo mesmo mosquito, que aí é esse o danado que a gente precisa ficar atento, que é o Aedes aegypti. É um mosquito que transmite, que é vetor, que leva essas doenças para o nosso ambiente, para a gente, certo? Então, quais são essas três semelhanças? Um, que todos os três são causados por vírus. Outra, que os três têm sintomas parecidos, semelhantes. E o outro, que são causados pelo mesmo mosquito, tá bom? Veja só. E aí? Aí eu falei que o mosquito é aquele cara lá, ó, aquele bicho lá, aquele inseto lá, que transmite a dengue, zika e chikungunya. Mas quem é ele? Quem é que conhece, quem ouviu falar? É o Aedes aegypti, exatamente aquele
que tem a perninha cheia de bolinha branca, que ele é todo cheio de bolinha branca. Tá vendo? Ele é diferente daquele outro mosquito que a gente fica em casa, ó, do maruim, do mosquitinho, palha, que a gente fica, ó, da muriçoca. Não é o mesmo, tá bom? É outro mosquito, é esse, ó, de pintinha, pretinho de pintinha branca. A gente já deve ter visto ele por aí, tá bom? A gente já deve ter visto ele. E aí, o que é que acontece com esse mosquito? Ele adora essa época do ano. Essa época que chove e faz um calorzinho, certo? É a época que essas fêmeas vão e depositam seus ovos em água. A gente também já deve ter ouvido falar sobre isso, né? Em água parada, essa água que fica lá quietinha no canto, não precisa ser muita água, basta uma tampinha d'água. Ela coloca lá seus ovos. E aí, nesse período de chuva, que tem sempre um lugarzinho que tem uma aguinha, ela vai lá, ó, coloca um pouquinho aqui, coloca um pouquinho ali. Porque esse mosquito, né, são as fêmeas que se alimentam do sangue da gente e elas que colocam os ovos. E aí, esses ovos dela, elas precisam dessa água e, para salvar os seus ovos, elas não colocam os ovos num lugar só, não. Elas colocam um pouquinho aqui, um pouquinho ali, um pouquinho acolá, para garantir que, se você limpar essa tampinha daqui que ficou com água, ela ainda vai ter os ovos naquela outra tampinha ali, ou naquele lugarzinho que ficou uma pocinha bem pequenininha de água. E aí, quando vem um pouquinho de sol e esquenta, esses ovos eclodem e passa um tempo até virar as larvas, e a pupa, a larva, e depois ela vira esse mosquito, que é o que a gente não quer de forma alguma. Então, vamos lembrar, esse é o mosquito Aedes aegypti, que é o transmissor dessas três doenças que eu falei para vocês. Ele é diferente dos outros mosquitos, tá? E tem essas características de precisar da água para colocar os seus ovos, tá bom? E aí, onde são esses locais específicos que eles gostam? Aí eu vou me perguntar, ué, quem é que está careca de saber disso? Todo mundo, né? Eu quero saber quem não está careca de saber onde é que há o Aedes aegypti, essa fêmea, vai lá e coloca os seus ovos, não é mesmo? Tá, tenho certeza, está todo mundo balançando a cabeça dizendo, já estamos careca de saber. Exatamente. Eles colocam onde tem água parada. Então, minha gente, onde tem água parada não precisa ser uma piscina, um tanque de água enorme, não. Basta aquele pratinho de água que a gente aguou as plantas. Olha lá. Aguou a planta, deixou um pouquinho d'água, mas é um pouquinho mesmo. Passou um tempo, pronto. Sabe o bueiro, o ralo da gente? Também. Às vezes fica um pouco de água no ralo, passou um tempo aquela mesma água, ela vai lá e ovoposiciona os seus ovos, certo? Ela coloca os seus ovos lá. Aí, ó, onde tem lixo que a gente acha que não vai botar numa tampinha de refrigerante, ela coloca os ovos nessa tampinha pequenininha, aquela que a gente abre assim de refrigerante, também. E aí, se você tiver balde grande, aí é que ela coloca mesmo os ovos dela. Então, veja só. Mas eu tenho um detalhe para vocês que estão pensando assim. Ah, mas na minha casa está tranquilo. Eu limpo o meu quintal, eu tomo conta do meu quintal. Mas eu vou dizer uma coisa para vocês. Olha só. Presta atenção. 80%. 80. É muita coisa, minha gente. Vou repetir. 80% dos focos desse mosquito, do Aedes aegypti que eu estou falando, eles são encontrados nas nossas residências. Não é na rua, não. Não é na rua, não, viu? É dentro da nossa casa. É no seu quintal e, às vezes, dentro da casa. Porque a gente pensa, ah, eu não tenho quintal, estou despreocupada. Ah, tá tudo tranquilo. Não. Eu não falei do ralo. Vou dar outras dicas para vocês se ligarem. Onde é que a gente pode também encontrar esses focos? Onde é que o mosquito pode também colocar esses ovos? Vamos ver lá. Olha só. Ah, perdão, esqueci de falar desse ciclo dela aqui, ó, que é importante a gente falar sobre esse ciclo do Aedes. Porque a gente tem o mosquito,
certo? Que eu falei lá para vocês, esse mosquito. E ele vai lá e coloca os ovos. Às vezes ela até coloca os ovos e não tem água nenhuma. Mas basta a primeira chuvinha, a primeira. E ela já, ó, esses ovos já começam a se movimentar. E aí depois esses ovos viram larva, pupa e, por último, o adulto. Esse ciclo que eu estou falando para vocês não dura mais de 8 a 10 dias. Olha só, 8 a 10 dias. Então, vamos pensar. De quanto tempo que a gente tem que estar pensando em limpar nosso quintal, nossa casa, ficar de olho em alguns lugares, né, que a gente vai falar deles daqui a pouco. Pelo menos uma vez na semana. Pelo menos uma vez na semana, tá bom? Ficar ligado nisso. E aí vem o alerta. Esse alerta principal. É isso que a gente quer levar para vocês. É isso que é importante, que está todo mundo ligado. Assim, ó, levanta os olhos, levanta a orelha. Quem está ouvindo, quem está vendo, fica ligado agora. O que é que a gente tem que ficar ligado? Olha só. Período de chuva chegou, minha gente. Mas está calor, não está? Período de chuva, está calor e todo mundo se perguntando, oi? O que é isso? Por quê? Exatamente. Chovendo. Nesse calor, é tudo que esse mosquito quer para colocar os seus ovos. É o momento dele ou dela. Melhor, dela, porque é ela, a fêmea, que coloca os ovos. É o momento dela. Ela quer agora esse espaço, esse momento que a gente está todo mundo preocupado com outras coisas, esquecendo do quintal, para botar os ovos. Tá bom? Então, é esse o momento de alerta. Que a gente não pode ficar só pensando, a gente tem que agora agir. E a gente vai agir, tá bom? Porque as dicas agora são importantes e todo mundo, ó, ligado nas dicas. Vamos lá. O que é que a gente precisa fazer para acabar com essa ameaça? Vou dizer super fácil. Vamos fazer a nossa parte. Mas, ó, Monique, o que é que eu posso fazer? Ah, não sabe ainda não, pois eu vou dizer agora a vocês. Primeiro, tomar conta do seu quintal, né? E aí, quando a gente fala tomar conta do seu quintal, é o seu quintal. É você que tem que prestar atenção. E os filhos vão ajudar agora nesse momento. Todo mundo ligado para ajudar a mãe, o pai, a avó, quem morar dentro da casa, a limpar o seu quintal. Então, assim, nada de deixar garrafa virada para cima, esperando que chova ou que dê qualquer chuvadazinha de leve, que encha essa garrafa de água. Esqueçam, vamos virar as garrafas. Pá. Balde, bacia, não, por favor, esqueçam isso de balde e bacia. Vira tudinho, guardem, toca num canto e ninguém vai estar. Com esse balde, bacia, quintal, em canto nenhum. Pratinho, já falei dos pratinhos das plantas. Vamos deixar esses pratinhos só com areia, tá bom? Esquece o pratinho de água que fica embaixo das plantas. Quem tem, quem precisa, na verdade, que eu entendo, quem precisa armazenar água, porque a água não chega todo dia em casa... Vamos se ligar, a gente vai cobrir, vai estar sempre coberto o balde, a bacia, ou o tanque, ou o reservatório de água que tiver. Vamos cobrir, dá um jeito de cobrir com a tampa. Ah, eu não tenho tampa, cobre com lençol, uma malha de uma malha de plástico, uma malha fina, claro, que não dê para o mosquito passar. A gente vai olhar para isso agora. Pneu, eita, que tem gente que gosta de guardar um pneuzinho. O momento agora é de guardar o pneu dentro de um local que não tem água, quem tem necessidade de guardar, e quem não tem necessidade de guardar, descartar, não é verdade? E aí, a gente precisa ter cuidado também desses reservatórios de água, a gente está limpando eles. Mas limpar, que eu digo, não é assim, ah, eu vou tirar a água e pronto. Não, tem que esfregar. Porque acontece, às vezes, os ovos ficar ao redor, nas bordas, presos. Então, a limpeza que eu falo é pegar um escovão, ó, e limpar de verdade esse reservatório, tá bom? E não esquecer dos nossos lixos. O lixo precisa estar dentro de um saco, fechado e no local correto. A gente não vai deixar o lixo em todo canto, né? Porque às vezes passa um animal, abre, e esse copo descartável, essa garrafa, essa tampinha, acaba indo para um lugar que não é para estar. Então, o lixo precisa estar no lugar certo, na hora certa e fechado, tá bom? Isso é o começo da dica, para a gente fazer a nossa parte. Estou falando só do seu quintal. Mas vamos lá. Mais especificamente. Ah, outras coisas que a gente pode fazer também, certo? Para nos proteger.
Porque aquilo que eu disse antes, né, de cuidar do seu quintal, você pode fazer. E aí você vai estar cuidando do seu quintal, de você e dos outros, né, do vizinho, de todo mundo. Não é assim que a gente, não é assim que a gente deve pensar? Mas aí você pode também passar um repelente. Essa época dá para passar. Não estou dizendo o ano todo. Mas vamos fazer isso, passar um repelente naquele horário que o mosquito gosta de aparecer mais, certo? A gente pode também usar inseticida em casa. Quem pode usar, quem não tem alergia. Vamos passar um inseticida uma vez ao dia, certo? Vamos fazer isso, tá bom? Outra coisa importante. Quem tem animal em casa, que deixa o pratinho do animal com a água e esquece. Esquece. Não vamos fazer mais isso. Essa água precisa ser trocada e a vasilha precisa ser limpa com escovão, tá bom? Diariamente, tá bom? E os cachorros e gatos agradecem. E falando novamente do lixo, que precisa ser ó, guardadinho, tá certo? E aí, o que devemos fazer mais? Vamos pensar aqui comigo. Então, a gente já viu nosso quintal, a gente já viu dentro da casa, né? O que é que a gente pode fazer com a gente dentro da casa e outras coisas que são importantes. Olha só, a gente pode falar para as pessoas, conversar com as pessoas distantes, tá bom? Ninguém vai ficar pertinho, não. Mas, assim, passar informações. A gente está recebendo essa informação agora, então vamos passar essa informação também para os vizinhos, para os colegas, para os amigos. Avisa, fala, olha, o mosquito está assim, assado. Ela faz assim, certo? Ela gosta dessa aguinha assim, bonitinha, tá bom? Outra coisa é você entrar em contato também com os órgãos responsáveis ou que podem ajudar você nesse momento, né? Eu, por exemplo, sou da Vigilância Ambiental, a gente pode ajudar vocês com isso, porque a gente tem uma equipe que ajuda, que auxilia, que dá dicas, que dá informações a vocês. Os nossos agentes de endemias que estão sempre na sua porta, eles podem ajudar vocês, tá certo? Não é para o agente de endemia estar limpando o seu quintal. Olha só, o quintal é seu, você que deve limpar. Ele vai dar dicas, informações, tirar suas dúvidas em relação a esse mosquito e esse momento, tá? Mas o agente de endemias não é para limpar o quintal. Quem tem que limpar o seu quintal é você, hein? O quintal é seu, tá bom? E no final, a gente saber e vocês ficarem atentos que nós estamos aqui para ajudar vocês. Que nós estamos aqui para estar atentos, prestar informações, certo? Auxiliar vocês nesse momento, porque é complicado. Tá bom? Que a gente está vivendo realmente, a dengue está aí, a chikungunya, a zika e o mosquito. Porque se a gente entende que não tem o mosquito, olha só, não tem dengue, não tem zika nem chikungunya. Então, o que é que a gente tem que acabar nesse momento? É o mosquito, tá bom? Acabando com o mosquito, a gente encerra esse ciclo. Eu agradeço a vocês que estão ouvindo, que estão vendo, e vamos ficar atentos e ajudar. Juntos, todos contra o mosquito, porque juntos a gente consegue acabar com ele, tá? Então, vamos finalizando aqui o nosso tema, a aula de hoje, que foram todos contra esse mosquito, para a gente acabar com a dengue, com a zika e com a chikungunya, tá bom? Agora, o que é importante nesse momento, além disso tudo, é a gente lembrar que a gente está vivendo outro processo, não é? Que é essa pandemia do coronavírus, e a gente não pode esquecer, e não pode esquecer também que existem protocolos, que existem cuidados que a gente precisa estar atento. Então, vai sair de casa? É para usar o quê? Máscara. Não pode esquecer de forma alguma. Vai passar mais de 4 horas fora de casa? Leva 2 máscaras, tá bom? Porque ela precisa ser trocada. Leva um álcool, porque a gente precisa estar higienizando as mãos. Se tiver local para a gente lavar essas mãos, a gente lava a mão sempre que tocar em algum objeto. E manter o distanciamento, tá? Ninguém precisa estar se abraçando, ninguém precisa estar se tocando nesse momento, ó, bem distante um do outro. E quem puder, né, minha gente, vamos ficar em casa, que é o melhor que a gente faz. Quem puder, fique em casa, tá? Obrigada, até a próxima.